Os municípios de Barracão e Itatiba do Sul receberam duas das 41 viaturas semiblindadas modelo Duster da Renault através de uma indicação parlamentar. As duas cidades foram as únicas da região a receberem o veículo até o momento. A entrega foi realizada nesta terça-feira em uma cerimônia em frente ao Palácio Piratini, em Porto Alegre. Ao todo, serão 45 viaturas, outras 4 estão em produção e devem chegar no estado nos próximos meses. O investimento, que supera 6 milhões de reais. Esta é a primeira vez da história do Rio Grande do Sul que efetivos das forças de segurança pública recebem veículos adquiridos pelo estado com proteção balística para uso na rotina de policiamento e operações.